sejam bem-vindos. Hoje a gente vai mostrar um pouquinho como que é a travessia de Colônia de Sacramento até Buenos Aires pelo mar, né? Fazendo aí pela empresa Buckbus, né? Que é uma empresa que fornece aí transporte marítimo entre as duas cidades aí. Inclusive também tem até opção para quem quer sair de Montevidéu. Mas a gente estava aqui em Colônia de Sacramento e a gente vai mostrar como que é a chegada até o terminal marítimo, a entrada dentro da balsa, a saída até o trâmite lá na hora da alfândega lá da Argentina. Então é uma coisa até bem organizada, né, o espaço. Inicialmente você compra a passagem antecipado, né? Recomendamos aí fortemente comprar a passagem antecipada. A gente comprou um dia antes, né? E não tivemos nenhum problema. Pode pagar em real, em dólar ou em pesos. A gente optou por pagar em real. A gente estava com real ali e acabamos pagando por ele. Aceita cartão de crédito. E um dia antes, né, o dia que a gente chegou aqui em Colônia do Sacramento, a gente já foi lá se informar, aproveitamos e fizemos a compra. Feita a compra, né, no outro dia a gente amanheceu aí logo cedo, pede aí para estar pelo menos 1 hora antes do embarque. A gente já pegou e saiu do hotel e seguiu aí então pelas ruas de Colônia do Sacramento, né? Ruas essas, por sinal, muito arborizadas, como vocês veem aí. E aí lá, chegando, né, no terminal marítimo, a gente tem toda a opção de acesso, né, tudo bem sinalizado, tem pessoas ali orientando e tudo mais. E aí você primeiro deixa o carro num estacionamento, né, e vai lá para dar saída no Uruguai, né? Aí você passa lá e dá baixa no Uruguai. Depois, quando você fez essa baixa no Uruguai, aí você vai para um saguão onde você espera um pouco o chamar. Inicialmente, eles chamam os motoristas para ir para os carros e na hora de colocar os carros dentro da balsa, somente os motoristas estão aptos a ir até o veículo, né? Os outros passageiros ficam aguardando então nesse terminal. Depois que a gente é autorizado a entrar com o carro, logo em seguida os outros passageiros do carro, eles entram por um outro lugar e aí acaba todo mundo se encontrando lá dentro do navio, né? E aí lá dentro do navio é bem confortável, não balança, é muito tranquilo, nem parece que você está navegando. É uma travessia aí de quase 1 hora, bem rapidinho. E é tudo muito legal lá dentro, né? Tem algumas lanchonetes, tem um Duty Free, que na verdade o preço não estava nada muito bom, então a gente nem passou por lá. E um som, né? Televisão, tem umas coisas bem legais dentro do Buckbus aí. E aí depois, né? Quando dá a chegada lá em Buenos Aires, todos os ocupantes aí, agora sim, todos os ocupantes são convidados aí até o carro e aí de lá sair rumo então a dar o procedimento de entrada na Argentina, né? A gente acabou que fomos só nós, os motoristas, para os carros. Aí quando a gente chegou lá nos carros, a gente viu que era para ter ido todo mundo. E aí a gente ligou para o pessoal e aí conseguimos avisar para todo mundo descer também e acessar os veículos. Quando a gente chegou lá nos veículos, né, aí é só aguardar os trâmites ali da ancoragem do navio e aí depois é só seguir, né, os caminhos lá marcados. Então é bem legal, vocês vão ver aí no vídeo, é bem prático e bem fácil, né, fazer essa travessia total aí. Não, não tá.
Rock Bus. Ah, todos? Todos? Todos. À direita. À direita? À direita. Aqui. É isso aqui mesmo, né? Rock Bus. Ok. Obrigada. Graças. Agora no Uruguai, em Colônia de Sacramento. A parte de baixo lá é onde dá saída no Uruguai. E aqui é onde tem o salão de espera para poder pegar as balsas. É como se fosse um saguão de aeroporto. Aí tem banheiro, tem uma lanchonete ali. Aí aqui estão os carros. Aguardando na fila aqui, ó. Tô chegando já. Tá lá a Colônia Express. É. É grande, mas não é tão grande, né? Tá esperando um cruzeiro? Ué, por que não? Manobrar um bichão desse aí é. Super Ferry Express. E agora a gente chega nos automóveis. Nos autos. Aí chegamos aqui nos carros. Agora aguardar a entrada. Aí, ó. Running wild. Now the
Ah, é aqui agora onde os carros estão, a gente já tá dentro da balsa. O meu aqui. Vamos subir? Que é por aqui. Parada toda cheia de isolação. Pô, cabe mais carro aqui em cima, hein? Só faltou o Bruno comprar a camisa da promoção. Pois é, aí, ó. Pegar lá do caminhão que tombou lá na dupla lá. Uma hora ele vai se render. Né? Vai só comprar um jean viadagem com ele. É só ter um Suzuki. Já é uma barata. Todo mundo vestidinho igual. Olha, eu vou assistir. Tá no cruzeiro. Vamos procurar os laranjinhos. O pessoal da porta ali embaixo ali. Olha lá. Alô. E aí, galera? Caraca, desgraça. Agora os motoristas vão pro carro de novo. Vamos buscar. Vamos lá.
que sim, ó, a criança aí, ó. Não, mas aí quem tá de carro agora vai fazer um a outro. É? Eu acho que é, hein. Aqui, ó, o tanto de gente no carro aqui, ó. Eu acho que agora é todo mundo vai descer com a gente. É. E nesse trecho aqui a gente já está então na Argentina, né? Dando entrada agora aqui na Argentina. É... para quem quer saber, né? O valor, né? Para duas pessoas e mais um automóvel saiu em R$850, né? Já nas conversões aí tudo certinho. E agora, né? A gente vai direcionando aqui para a Alfândega Argentina, né? Para dar entrada então oficialmente. Na verdade, a gente já chega dentro do centro aqui da Argentina. Então, isso é bem cômodo, né? Para que, ao invés de você dar a volta toda lá por terra, você já atravessa aqui. É um pouco salgado aí, 850, mas se você for pôr aí na ponta do lápis, né, dá quase a mesma coisa. Se você for pensar em gastos com combustível, alimentação e hospedagem fazendo a volta. E aí aqui o trâmite também não é tão demorado, né? O nosso aqui acabou demorando um pouco porque o rapaz estava faltando um bloquinho lá de documentação e ele foi buscar, ele saiu da cabine e foi buscar, mas é tudo bem rápido. Então a gente passa primeiro para o alfândega e depois para uma vistoria dos carros, né? Onde o cachorro dá uma cheirada lá, pergunta se está trazendo algum alimento e tudo mais, né? Então esse aí foi um pouquinho da travessia, então, da nossa ida, né, para a Argentina, para Buenos Aires, vindo de Colônia de Sacramento. Então, muito prático. Vimos aí que os últimos carros que entraram foram os primeiros que saíram, então a gente deu sorte, né, até porque a altura do nosso carro não comportava entrar mais para dentro do navio, poderia ficar só no máximo ali na entrada. E aí depois, né, obrigatoriamente, a gente tem que sair primeiro. Olá. Olá. Isso aí, vamos pegar aqui. Passaporte. Documento, veículo. Isso aí, vamos. Não sei se você precisa disso, acho que não vai precisar não. Yeah.
aqui agora. É, pra quê? Sim. Sim, obrigado. Preciso documento do veículo, carta verde. Marca do veículo. Que tal? Passaporte, documento de William. Isso, seguro, carta verde. Muito bem. Esse.